Todo mundo no chão! Todo mundo no chão! No chão! No chão! Terceiro assalto, a exceção virou regra. Hello, there can be few triumph out of adversity stories more remarkable than that of the Brazilian singer and actor Jorge Mario da Silva, otherwise known as Seu Jorge. He first rose to international acclaim as Knockout Ned in City of God, Fernando Meirelles' hugely successful film set in Rio's drug gangland, and a story that starkly reflects Seu Jorge's own upbringing in the city's shantytowns. Since emerging from his life in the slums, Seu Jorge has become one of his country's most acclaimed musicians, unafraid to mix traditional samba with the urban music of modern Brazil. At the same time, his charismatic screen acting has caught the attention of Hollywood. This South Bank show follows the 34-year-old Seu Jorge back to the neighborhood of his troubled youth and to the city that continues to inspire his music, Rio de Janeiro. Rio is one of the world's most recognizable and glamorous cities. Yet like Brazil itself, it's riven with deep social inequalities. This is illustrated by the city's unique geography, where the middle-class beachside quarters of Copacabana and Ipanema are overlooked by the city's shantytowns. Known as the favelas, these sprawling slums evolved at the turn of the last century when the working class were displaced from the city center to the hills and suburbs. Neglected by the state, these mainly black communities often became havens for crime. Amid this deprivation is where much of Brazil's famed popular music evolves. Eu nasci na cidade do Rio de Janeiro, nas imediações ao centro da cidade, no dia 8 de junho de 1970. Nessa época, meu pai e minha mãe tinham casa. E eles encontraram um barraco, na época era muito comum no morro, vazio. E invadiram o lugar. All the culture in Europe is an upper class thing. And in Brazil, it's the other way around. Brazilian culture is really popular. Our culture comes from slums, from the ordinary people. Depois, nós fomos para o centro de Belfort Roxo e fiquei lá até os 12 anos de idade. E é uma região muito carente, muito pouco recursos. Seu Jorge represents a new generation, really. Now what we're seeing is a musical development that is the voice of working class Brazilians. And I think Seu Jorge is right at the heart of that. I think Seu Jorge is important. First of all, as a young black Brazilian, heavily connected with traditional samba culture, but he's a young guy. He's going to have influences that previous composers didn't have in their youth.
Quando eu fiz lá para 12, para 13 anos, meu pai já era separado de minha mãe. Minha mãe se mudou para o bairro do Gogó da Ema. E foi muito difícil para ela conseguir trabalho, porque ela vinha de uma família de negros muito ignorantes, muito chucros, que tinham sofrido muito com escravidão. Eu morava sozinha com meus filhos. Eles eram quatro. O Jorge, o Charlie, o Vitório e o Rogério. Que até que foi uma luta para comprar uma televisão. Mãe, compra uma televisão, mãe. Comprei a prestação. Aí a televisão ligada, eu digo, ó. Me lembro que o Rogério dizia assim, mãe, compra frango, mãe. Eu digo, se eu comprar o frango no domingo, não vai ter dinheiro para pagar a prestação. Escolhe. Não, mãe, então não compra não, mãe. Meu pai era músico, ritmista. Meu pai tocava basicamente o samba. E eu gostava também, porque só o ambiente, porque onde eles estavam, sempre tinha umas três, quatro mulheres bonitas pra caramba sambando a pampa. Então eu falava, eu quero ser isso aí. Quando eu crescer, eu quero fazer esse negócio aí. Aproveitava a tardezinha, à noite, pra ficar junto com o amigo dele ali tocando violão. E eu fui estimulado pelo Gilmar a tocar violão. E daqui fomos adquirindo conhecimento de outras coisas, mas tudo começou aqui. Tinha medo tal João Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o marasmo da fazenda, tanto sentir seu ódio, o ódio que Deus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandido, ainda mais quando com tiro de soldado o pai morreu. Era o terror da sertaninha onde morava, na escola até o professor com ele aprendeu. Comia todas as menininhas da cidade.